Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Este é o Mecânica para Leigos, seu canal exclusivo de dicas do HB20 e do Creta. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre um ruído que está apresentando na chave de seta dos HB20 nova geração. Então vamos lá para o nosso mecânico de confiança e na sequência já mostro o vídeo do teste de rodagem com o veículo, onde apresenta esse barulho na chave de seta, que é uma leve vibração. E aqui na sequência o teste com o veículo parado, onde é possível bater levemente na chave de seta e perceber o ruído de algum componente que está solto internamente. E aqui a solução seria a troca do componente, que é a chave de seta, pois ele não tem reparo. E essa foi a dica de hoje. Se você não quer perder os próximos vídeos, clica no sininho que está aqui embaixo que o YouTube irá te avisar, tá ok? Um abraço e até mais.